O vereador de Porto Alegre, Mauro Zacher, do PDT, morreu aos 46 anos na manhã deste domingo, dia 26, em Fortaleza, conforme a assessoria do político. Ele participava de uma prova de natação quando teve um mal súbito. Zacher chegou a ser socorrido e levado para a unidade de pronto atendimento da Praia do Futuro. Contudo, as tentativas de reanimação não surtiram efeito. O vereador estava em seu quinto mandato. Mauro Zacher deixa a esposa, dois filhos, mãe e dois irmãos.